tá com a direção dura, tá? E fazendo barulho. Então a gente fez o que? Um prévio diagnóstico, tá? Não sei, pelo vídeo vocês vão conseguir ver aí. Vocês conseguem ver lá embaixo, lá na caixa de direção, no alojamento próximo lá às mangueiras, um vestígio de óleo. Então o que está ocorrendo nesse veículo aqui, pessoal? Vocês observar também, ó, um pouquinho mais para lá também, ó, o vestígio de óleo da direção. Então o que está ocorrendo aqui nesse veículo? Tá vazando aí, provavelmente pelo conjunto reparo da caixa. Ver se eu consigo filmar aqui para vocês verem também o vestígio de óleo lá, ó. Tá vendo, ó? Ambos os lados. Então tá vazando aqui pelo conjunto reparo da caixa e fazendo a bomba aí trabalhar em alta pressão, tá? Por isso que faz barulho, sem óleo, com um pouco baixo nível de óleo. Essa é a bomba de direção. Então por isso que ocorre o barulho aí também. Então aqui, a princípio aí, vamos retirar essa caixa de direção do Ford Ka. K2 é especialista em direção, tá? Então como a gente é especialista, a gente tem nosso próprio laboratório interno. Vamos abrir essa caixa no nosso laboratório interno e trocar o conjunto reparo para sanar esse vazamento e verificar se tem mais alguma coisa acontecendo nessa caixa. Então vazamento aí de direção, K2 é especialista, tá, meus amigos? Podem trazer o veículo pra gente, faça o seu orçamento conosco, a gente vai orçar e passar o real defeito do veículo. Beleza, meus amigos? Agora eu vou estar passando um código aí pra vocês aí. Esse código é referente a um serviço totalmente gratuito que vocês terão em qualquer de uma das nossas unidades. E qualquer dúvida, qualquer orçamento, pode entrar lá no nosso site que está na descrição do vídeo. Nosso site vocês podem tirar sua dúvida e seu orçamento terá um super descontão. Beleza, meus amigos? Abraço, meus amigos. Até o próximo vídeo.